Para você ligado na Globo, uma boa tarde. Já são as imagens. Primeira vez que a gente acompanha o protocolo das equipes dos atletas entrando na arena esportiva. Que a gente transmite aqui na Globo. Para você ligado na Globo, os torcedores já estão animadíssimos. Então a gente aproveita enquanto os times vêm para o campo. Caio, é jogo para arrepiar, né? Ah, jogaços. Hoje é um dia pra gente ver a arbitragem europeia em estilo diferente da sul-americana, Paulo César? Estilo diferente e de alto nível. Esse é o sexto jogo dele na competição. Pra você... E ela tá em jogo pra você ligado na Globo. Começa. E são dois ataques, Roger, muito bons. Você acha que muda muito o jeitão do jogo? Boa tarde, Kleber, amigos. São dois ataques fortíssimos que hoje mudam, né? E a gente vai analisando isso durante a partida. Olha que boa jogada, ó. Pedro. Agora ele acertou o passe. Foi travado na hora. Quinze minutos do primeiro tempo. Alba. Forte demais, passou por todo mundo. Van Persie. O Bandeira tá marcando impedimento. Olha que difícil, você viu que a hora que ele saiu o lançamento, ele estava impedido. E depois já tinham três dando condição, entre aspas, para ele. Muito bem o Bandeirinha, hein? Concentração, isso é concentração no jogo, né? Boa decisão. O goleiro fica com ela. Voltou para fazer o corte. Ele não conseguiu pegar em cheio na bola. Tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Vivo, viva intensamente na velocidade do 4G líder. O corte feito. Pro gol! Abre o placar no comecinho do segundo tempo. Uma pancada de pé direito. E ela nem sai rodando muito com efeito. É o jeito que bate, ela só faz uma curva, uma leve curva, mas suficiente para ir para o fundo do gol. E agora sim, o árbitro apita o fim do primeiro tempo. E é natural que isso vá empolgando o time, empurrando o time. E é muito cedo para você economizar e querer administrar resultado. Se impõe, controla o jogo no campo de ataque. Tenta. E a bola está em jogo neste segundo tempo. Tudo igual. Van Persie.
voltou para fazer o corte. Saiu para fazer a defesa. Alba. Atento, faz o corte. Thiago não consegue passar para o campo de ataque. Lá vem a bola. Gol! Ele faz mais um. Da onde ele encheu o pé? Eu fiquei olhando para ver se teve desvio. Não teve não, né? Cheia de veneno. Ela já chegou venenosa. E foi com uma dose fatal pro fundo do gol. 3 a 1. Foi pro lance individual. É escanteio. Bola cruzada. Tem até espaço para cruzar. Era boa a bola. Tem que se virar, bateu para frente, tirou o perigo de perto da área. Alba. Foi bem para fazer o corte. Marca uma falta perigosa. Se toda a falta que acontece no jogo tiver como consequência um empurrão, um dedo no rosto, aí não tem jogo. A bola vai ser lançada lá para dentro da área. Manda a bola para longe. Já chegou a cobertura do Gilson. Vem aí, arriscou daí. E agora o árbitro apita o fim do jogo. Esse ponto ajuda, mas pouco, né? Precisava da vitória. E para quem gosta de futebol, para quem curte futebol, claro, que viu um jogo tenso.